É que eu entendo, e a Ney vai gostar de mim. Deixem seus recados, por favor. Eu vou te levar. Não entendi direito. Parece que é um processo. Eu entendo. Uma entidade. Do Evangelho. Kaline. Aqui eu chamo meu amigo Kaline, que já tem contato comigo faz algum tempo. Ele se identificou como sendo um extraterrestre que vive em Vênus, de onde se comunica. E a cidade de onde ele se comunica se encontra em construção em Vênus. Vicente. Aqui eu chamo meu amigo Vicente, que também se comunica comigo. E conforme informação de Kaline, Vicente também está no mesmo local que ele. De lá se comunicam. Todas essas informações eu obtive em outros contatos. Vicente. Vicente. Aqui, por trás da minha vocalização, existe uma frase, uma voz. Vicente. Vicente. Pode ser não está aqui ou eu estou aqui. A voz se encontra superposta à minha voz. Aqui eu ouço, ele não está aqui. Ele não está aqui.